Vamos começar esse vídeo de uma maneira diferente. Eu quero mostrar pra vocês a gambiarra que eu tô fazendo pra gravar. Porque sim, eu não tenho uma luz pra colocar atrás da câmera pra illumination meu rosto, minha face. Eu estou fazendo isso aqui, ó. Tem a TV aqui, eu clico em pesquiso tela branca e abro a tela branca. Vocês vão ver a diferença, tá? Canal de pobre. Ó a diferença. Ultimamente, percebemos o quão importante é ter um... Não era pra ter anúncio. Vamos de novo. Olha a diferença. Você viu? Você tá achando que eu tô com uma luz, mas não estou, menina. Isso é tudo magia, gambiarra. E aí, brother, sejam bem-vindos a mais um vídeo nesse canal que você e sua família gosta. Seus vizinhos, seus avós, suas tias, seus primos, seus afilhados, a galera da escola, a galera do seu bairro, o atendente do mercado, o cara que vende tinta na esquina da sua casa, o cara do iFood, o cara, todo mundo. Mas essa luz deu uma destacada na minha amiga aqui. É, eu dei até uma tampadinha nela, não tá tão aparente não, mas quem viu lá no meu Instagram, do nada, eu amanheci um dia, olhei no espelho e ela fez isso aqui, ó. E o que que acontece? Tive que deixar crescer, né? Dei uma apertadinha nela, porque eu não sou obrigada a nada, não consegui me segurar, não consegui me segurar. Já desabafei um pouquinho, né, meus amigos? Vocês podem desabafar nos comentários. E a gente vai começar um vídeo, porque os homens vivem menos. Cientificamente, de 7 pessoas que morrem, 5 são homens. Se você não sabia disso, sim, Cania News. É, todo vídeo, uma novidade, uma notícia. Cania News. Pessoas de 20 a 30 anos, de 5 que morrem, 4 são homens. Cania News. Você aqui, todo dia, ligadinho, ao vivo, online, uma vez por semana só. Já siga aqui nas minhas redes sociais, Instagram, TikTok, Twitter. Já deixa o seu comentário, já se inscreve no canal, ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo. E vamos começar de um jeito diferente? Vou fazer uma comemoração aqui. Deixa eu agradecer vocês que o seguinte, nosso canal, porque é nosso, né? Meu amigo, meu colega, minha família, meus amores. A gente bateu 25 mil inscritos no canal. Respeita, caralho. Ai, que bonito. Deixa eu brindar um café com a minha produção. Vocês são fodas, cara. Enfim, batemos os esperados 25 mil inscritos e eu agradeço cada um de vocês que assistem meus vídeos, que deixam um likezinho, que você que comenta, você que é inscrito no canal, você que tem o sininho ativado. Meus sinceros amores, meus sinceros obrigada, eu amo vocês, sem vocês eu não sou nada. Mas assim, gente, de coração, muito obrigada mesmo. Eu fiquei muito feliz quando bateu sábado passado, antes de eu postar o vídeo, bateu 25 mil inscritos. Não consegui agradecer no último vídeo porque eu já tinha gravado, né? Então, é isso aí. Gente, vamos começar esse vídeo? Solta a vinhetinha aí. Pronto, soltou, né? O negócio aqui é muito rápido, muito profissional, digamos assim, né? Temos uma iluminação profissional, microfones profissionais, fones de ouvidos profissionais, toda uma preparação pra gravar esse vídeo pra vocês, que é porque os homens morrem mais cedo. Digamos que assim, alguns vídeos desses eu me identifiquei, poderia ser um homem, já que tem bastante gente que me chama de homem aqui no canal. Eu nem tenho um pingolinho. Primeiro vídeo vai ser esse aqui. Esse é um vídeo que, sinceramente, eu não seria tão burra de fazer isso. Vamos assistir. Eu sinto a dor, já. Não, gente. Ah, que dor na minha cabeça, que dor no meu coração. Eu penso, o jeito que ele caiu ali, ele poderia ser quebrado. Poderia ser quebrado e não andar nunca mais, sabe? A juventude de hoje não tem mais noção do perigo, sabe? Isso que eu fico preocupada com os jovens de hoje. Você que tem aí 13, 14 anos, quando você tiver uns 17, 18 e começar a sair, se você já não sai, não faça esse tipo de besteira, tá bom? Seja que nem eu. Fique em casa, assiste uma série, um documentário. Próximo vídeo é esse aqui. Eu tomo susto. Não vou tomar susto.
Uai, dai. Vocês conseguiram perceber a gravidade desse vídeo? Vocês conseguem perceber no meu olhar que eu tenho vontade de fazer isso? Será? Não, gente, eu tô sozinha em casa. Vai que acontece alguma coisa. Para de falar que sim. Vai que acontece alguma coisa. Para. E deu num... Quem que vai me socorrer? Para de falar pra fazer. Não, o YouTube vai me banir. Gente, o próximo vídeo é esse. Eu quero que vocês assistam. Eu vou dar um tempo pra vocês comentarem se eu faria ou se eu não faria. Vai comentar se eu faria esse vídeo ou não enquanto eu danço um hip hop. Comentou? Eu espero que sim, porque o seu tempo acabou e eu vou falar que sim, eu faria. De verdade. Super, super. Única coisa que eu ia me preocupar é se nesse lago aí, nesse rio, tem cobras. Próximo vídeo é esse. E já de cara mostramos assim... Não, vou falar só no final se eu faria ou não. Olha a música de fundo. Os caras deveriam estar muito loucos. Não, sai fora. Da agonia. Morreu? Tá vivo, próximo. Errei. Eu queria falar pra vocês que assim, eu não faria esse, isso ali eu não faria. Nem se eu tivesse muito louca de bebidas alcoólicas. Vamos para o próximo e vamos mostrar que homens desde criança já correm risco de vida e se machucam facilmente. Nada. Nada. Achei que foi bom. Eu achei que foi bom. O negócio ali soltou. Eu achei que foi bom. Meu, eu não tinha escutado que a mulher tinha falado. Eu achei foi bom. Eu achei foi bom. Eu achei foi bom. Esse vídeo poderia acontecer com qualquer um. Eu acho que todo mundo já brincou na rede desse jeito, né? Todo mundo já tentou balançar um amiguinho assim pra chegar e virar. Chegar e virar. Já deu certo? Nunca deu certo. Já caiu da rede? Mas nunca aconteceu de arrebentar a rede assim. Comigo não. Deve doer. Deve doer horrores, né? Porque você cair no chão já não é legal. Você cair numa velocidade assim, com impacto, deve ser pior. Eu, quando era criança, meus amigos, tipo assim, eu só andava com piá quase. Só com piá. Era jogando bola a tarde toda, era fazendo o que os piá faziam. E eu não sei como assim, eu não tenho. Nunca quebrei nada. Nunca. Não tenho nenhuma cicatriz. Esse aqui parece que. Não sei, eu consigo ver claramente um amigo meu fazendo isso. Vamos ver pra vocês entenderem. Ai, ai, ai. Ai, lasqueira. Morreu, morreu. Imagina na placa ali. Nossa senhora, nossa senhora. Meu Deus, que dor, que dor. Como é que não... O que que ele achou? Que ele ia passar debaixo do carro? Eu não entendi. Ui, já pensei ele passando debaixo do carro, já ralando toda a cabeça, tirando couro cabeçudo. Metade das costas e uma fatia do bumbum. Esse vídeo aqui, eu nunca vou entender. Qual que é a ideia? Esse cara deve ter batido algum recorde hoje. Tantas abelhas no meu corpo. Ai, ai, tá voando pra cá, velho. Amor, doia, levar o banco lá. Mas como é que deu pica? Olha lá. Não. Não consigo ver, não consigo ver. Oh, que agonia, sai fora. O cara é louco, o cara não tá louco, o cara tem que ser louco. Ai, gente, que agonia. Ai, que agonia. Eu não presto pra ver essas coisas, não, gente. Não presto pra ver coisa, não. Enfim, dentre tantos vídeos de homem fazendo merda ou tentando fazer uma coisa boa e dando uma cagada fenomenal na internet, esses foi que eu trouxe pra vocês pra explicarem que sim, homens morrem mais cedo porque fazem cagadas. Se você gostou do vídeo, já deixa seu like, comenta, se inscreve no canal se você não for inscrito ainda. Vamos para 30 mil inscritos, então pegue esse vídeo
joga lá no WhatsApp do amiguinho e fala assim: bebê, assiste, pega de novo esse vídeo, manda lá pro outro contatinho, pra sua danadinha, pro seu danadinho, e fala assim: amor, assista esse vídeo. Fazer um carinho em você, que faz isso todo vídeo. O que estou fazendo? Estou fazendo um carinho em vocês. Pra agradecer os 25 mil inscritos, tá? Queridinho. Enfim, um beijo na nuca. Até o próximo vídeo. Na nuca, por que na nuca? Ok. Um beijo na nuca. Até o próximo vídeo, bebês. Se cuidem e boa quarentena. Saiam de máscara, porque a gente precisa se prevenir. Saiam de máscara, tampar o nariz. E sua boquinha fechadinha, para o vírus não entrar. Se puder, não saia de casa, para o coronga evitar.